Oi pessoal, tudo bem? Então hoje eu tô trazendo para vocês a segunda parte da renovação aqui da minha sala. Eu comecei com a parede da TV, como eu mostrei semana passada, ficou assim lindíssima. Todo mundo amou essa parede, especialmente eu, é claro, né? E aí eu resolvi trazer também a parte da lareira. Também colocar um outro tom. Na verdade eu não gosto de colocar a mesma cor, né, no mesmo ambiente. Se fosse todo um branco ou toda uma cor só, tudo bem, mas tipo, joga uma cor escura lá, aí depois vem com uma cor escura do outro lado. Mas aí, para balançar essas cores, eu coloquei aqui só no esquadro, digamos assim, né, da lareira, a mesma cor do verde da parede da TV. Né? Então, o restante eu não vou aplicar a mesma tinta, vai ser um verde mais claro que eu vou misturar com o branco. Vou usar esse mesmo tom desse verde escuro, porém só vou acrescentar um pouco mais da cor branca, né? Para ele ficar um pouco mais suave a cor, para ficar um tom sobre tom. Gente, também quero pedir para vocês não esquecer de se inscrever aqui embaixo, se você não é inscrito ainda no canal, de dar o joinha para mim também ali, né? E ativar o sininho aqui em cima, assim você fica sabendo quando estarei postando vídeo novo aqui no canal. Gente, vocês gostam da cor verde? Eu adoro a cor verde. E muitas vezes quando se fala na cor verde, a gente associa muito com a natureza e com o dinheiro, né? Com o dólar, que o dólar é verde. Mas esses dois conceitos que nos remetem à natureza e ao dinheiro, às vezes eles não combinam muito, né? Porque o dinheiro, né, traz muita ambição e acaba destruindo a natureza, né, que é a coisa mais preciosa que a gente tem. E a cor verde também ela traz muito, ela nos remete à vida orgânica, né, à natureza, à sustentabilidade, né? E quando se fala em verde, né, como eu falei, se associa muito essa parte do dinheiro, não só por causa do dólar, que é a principal moeda do mundo, mas também pela parte financeira, né, que ele traz. Então, a maioria dos logos das empresas que trabalham com dinheiro, né, eles usam muito a cor verde. Aqui eu acrescentei um pouco mais da cor branca, né? E fiz uma pigmentação mais clara. E a cor verde também a gente vê muito em artes, né? Os artistas, né? Os pintores, eles utilizam muito dessa cor nas artes.
Aqui eu estou trazendo para vocês algumas combinações, né, alguns tons sobre tons da cor verde, que eu achei fantástico assim, né? Gente, essa cor aqui, ó, parece um azul clarinho, como vocês estão... Aqui no vídeo parece um azul clarinho, mas não ficou assim, não. Ficou um verde bem clarinho. E agora chegou, então, já terminei ali, né, a pintura, e agora chegou a parte mais divertida. Eu vou decorar, então, essa parede aqui, né, essa chaminé. E eu cortei esse galho ali, né, deixei secar aqui, como vocês estão vendo. Deixei um bom tempo ele ficar secando aqui, né, no meu deck. E agora eu vou fazer umas artes, né, para colocar nesse chaminé. Eu peguei essa forminha aqui, nessa bandeja, só para servir como molde ali, né, para fazer um círculo. Vou recortar toda essa parte aqui, né, para começar a montar ali a minha arte. Então eu fiz aqui algumas aqui que eu cortei, né, anteriormente algumas folhas lá dessa minha palmeira e fui deixando secar, né, até ela ficar assim, ó, bem sequinha, e ficou bem bonita. É um tom que eu gosto muito. Ele sempre fica com vários tons de verde mesmo depois de seco aí, como vocês estão vendo, né? Esse outro ali, ó, eu deixei secar no sol e o outro na sombra. Como vocês podem ver ali, ele fica sempre com tons diferentes. E agora, gente, eu tô montando umas artes que eu vou envolver ali, eu vou colocar nessa parede ali, né, da chaminé, da minha lareira. Se você não é inscrito no meu canal, não esquece de se inscrever ali embaixo, né, de curtir e ativar o sininho. E se você tiver qualquer dúvida, qualquer comentário, não esquece também de deixar na descrição do vídeo aqui embaixo. Então agora eu bem feliz aqui, né, vou começar a decorar esta parede aqui, bem estilo outono, inverno, né? Que sempre traz esse aconchego, né? Essa coisa de ficar mais em casa, né? Apesar que nós estamos precisando mesmo ficar em casa por causa da pandemia, mas é mais um motivo agora, né? Esse frio, né? Nos trazer mais para dentro de casa junto com as nossas famílias. E por que não, né? Começar a fazer alguns trabalhos dentro de casa, algumas artes, né, mais interessantes. Oi pessoal, tudo bem? Então aqui está a decoração pronta da minha lareira, né? Eu amei. Essa aqui foi então aquelas folhas secas que quer dizer, não eram secas, né? Eu tirei ali do meu jardim, da minha palmeira, como vocês viram, né? Deixei secar ali no deck e aí eu cortei elas, né? E colei aqui na minha parede da lareira. Eu espero, gente, que vocês tenham gostado desse trabalho, né? E se você não é inscrito ainda no canal, não esquece de se inscrever aqui embaixo, né? De ativar o sininho aqui em cima e também do joinha. E se você também não gostou, não me importa, pode dar um dislike ali pra mim, gente, sem nenhum problema nenhum, ok? E qualquer comentário, gente, qualquer dúvida, deixa na descrição do vídeo aqui. A gente se vê no próximo domingo no mesmo horário. Tenha uma excelente semana, um beijo grande.